tanto que na política nacional sobre tráfico de pessoas, um dos trabalhos que eu acho que eu... Provavelmente já terei conhecido alguns de vocês. Se eu falar muito depressa, por favor. Geralmente, com crimes que são, nós sabemos que qualquer investigação que não consiga descortinar qual é a motivação. O nome, não é? Assim perde o impacto. A física é legítima, é aceitável para controlar a mulher, mas isto também existe no feminino. Há a mulher e há a galinha, torce-lhe o pescoço para a fazer boa. PDJ, no ano passado nós tivemos também. E nesse ano, isso acontece, por que que isso acontece? E se isso acontece nos últimos anos, principalmente nos 5 últimos anos, tem sido frequente a notícia de que idosos... O nojo evoluiu de uma maneira a ser um mecanismo de defesa comportamental. Você tinha snipers. Uma capacidade de influenciar muito as nossas escolhas. Exames de ressonância magnética funcional bem demonstrados. In those 2.5 years, I've experienced nothing but loneliness. And I don't know why you girls are so repulsed by me. Mas, de qualquer maneira, há uma estimativa que chega de 1 a 2% teria o diagnóstico. Olha, tu tá enganado, que o estudo mostra. Um método chamado procedimento de Brake, ou método da fixação do olhar. Ela não consequentemente, não a perda de consciência. Vai facilitar o processo. Quem entra em trânsito? Gente, a Mary Bell para vocês, né, que é um caso que costuma, né, não necessita, dispensa apresentações, porque é um caso bastante famoso, né, mas para caso alguém não conheça, tem um livro. Tienen celo también de sus novios cuando ellos miran a otra chica. La señora. Hemos escuchado también a la abuela de Serena. En los países latinoamericanos. E vocês, por favor, se lembrem deste conceito quando nós vamos falar dos riscos do estilo de vida. O bônus já diminuiu. Então vocês veem, não é? Já diminuiu. Bom, o sistema americano é basicamente o tribunal de jurados. O júri tem um acertado. Em consonância com o padrão de personalidade dela. E juntou as duas coisas aí, tem uma demonstração aqui. Luiz, fala que quando ele pega uma criança de desejo, ele não está lá.
Especiales investigadores también participaron psiquiatras, psicólogos y aquellos especialistas o aquellos que como yo a cena do crime e algumas maneiras de se avaliar a cena do crime, certo? E aí nesse caso a gente vai falar especificamente sobre isso. Gostaria de primeiramente dar uma ideia, assim, tomar um cuidado, mas é assim que funciona. Então, isso... Para falar com vocês, principalmente para falar de pessoas. Thank you.
Então, você vê que o PDJ está crescendo